família, hoje eu vou ensinar você a estruturar e colocar efeitos num beat zomba. Dicas sensacionais aí, vamos usar plugins externos e nativos. Vamos fazer aí uma pequena brincadeira de efeitos. Tá, o vídeo de hoje é isso aí, mano. Yo, what's up, people? Give us a boy deal, man. G-Trev Beats. Prrra, pow, tiro na cara, skiri, yeah. Vamos chamar de um tutorial aí super fantástico. Vamos pra tela. Este é o tal projeto, conforme vocês veem, é cheio de meu logotipo. Até vou, nesse exato momento, mutar. É, vocês como veem, eu fiz uma breve masterização, porque era um beat para um cliente, infelizmente, ele disse que não. E acabei fazendo outro e vendi para ele. Este aqui está disponível, quem quiser, né? Mas ok, vamos para a parte importante, né? Eu já fiz o mixer, vocês já sabem como é que isso funciona, eu já dei várias dicas, né, de como fazer master, eu equilibrei o som. E agora a gente vai se focar em estruturar o beat melhor, deixar com um efeito incrível. Então vamos aqui ouvir um bocadinho só. Percebe que o som está a brincar de left to right, indo para lá e para lá, ficando parecendo um som 8D. Não sei se vocês já viram áudio 8D, é uma cena de o som está dentro da tua cabeça. Vamos procurar o som aqui onde está. Antes da gente começar, né? É sempre bom esclarecer. Conforme vocês verem esse plugin aqui, eu já falei, está na playlist de plugins. Tá vendo assim? Né? Só para dar aquela vibe ali, temos isso aqui. Então, como eu disse, foi uma breve, né? Temos aqui primeiro drop, aliás, primeiro canto, né? Uma máxima de 3. Eu não sei se aqui tá correto. Não sei se tinha que aumentar mais. Ficou com GT aqui. Yeah, acho que está justo. Porque também estamos no 89. Ok, vamos começar com estruturação e organização, ok? Esse som tá meio baixo, eu vou aumentar um bocadinho, vamos ver. Aumentei um pouco de reverb. Está meio baixo. Vamos subir um pouco. Aqui, vou adicionar um efeito nativo, vamos ver isso. A gente vai adicionando aqui, fazer isso. Então, eu gosto muito de colocar efeitos lá embaixo, né? No caso de eu... Nos projetos eu faço assim, tudo de efeitos eu coloco embaixo mesmo, tipo, não gramo de ter confusão aí. Então vamos sentir como é que ficou. Certo, aqui. Vistos não está aqui, temos que adicionar o gajo aqui,
Tem até certo, vamos por aqui na reverb. Eu vou. Agora o que eu hei de fazer? Vou procurar um plugin. Vou dar um já. Aqui está o plugin. Vamos ver um efeito que encaixa aí. Vamos ver aqui com essa área de delay. Estou mesmo para esta área, para dar aquela sensação, estás a ver, a gente adiciona no trap, mas a gente também pode colocar na kizomba para deixar com uma hypada mesmo, aquele momento que ele chora, tipo, meu amor, mano, você mesmo não sabia cantar, você pode fazer uma kizomba, eu estou fazendo um tutorial do gênero. Aqui no fim a gente pode adicionar um efeito mesmo para chorar, como é o último coro. Vamos aqui. Mano, mas eu lembrei uma coisa e acabo de ver e percebi que as colocações não estão ótimas. Tipo, as linhas das barras estão meio curtas. Mas como também não é para alguém cantar, né? Só para mim mesmo. Tá fixe. Então a gente vai clicando até número 12. Vocês viram aqui? Veja, é 11, 12. Prestem atenção aí. Ok? Então. Ah, isso aqui é pronto. Então. Mais um plugin, o último. Aqui está. Vamos calcular logo aqui. Não.
Então, pessoal, terminamos por aqui. Eu quero acreditar que você viu o vídeo do início completo antes de eu fazer isto aqui. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tchau.